E aí galera, bom dia, ótima segunda-feira para todo mundo. São 10h30 da manhã, do dia 31 de agosto de 2015. Se foi o mês de agosto, praticamente, último dia. Tô com aquela carga que eu carreguei sábado lá na, em Guaratinguetá, na GC. Tô indo fazer a descarga aqui na Vila Auer, na linha próxima, à linha verde, ali, Porta Marechal Floriano Peixoto, aqui em Curitiba, no estado do Paraná mesmo. Segunda-feira muito bonita, 27 graus, tá um sol bonito, céu limpo, temperatura agradável, já tá bastante calor. Vou fazer essa entrega, né, que é aqui. Aqui só é permitido depois das 10 horas devido à restrição de veículos na linha verde. E aqui era a antiga BR-116, aqui saía lá no Atuba. Aí vou fazer essa entrega, depois vou abastecer, fazer o checklist e fechar o mês, né? Que é fechar o BV, né? Que é o boletim de viagem. Fechar o BV para que seja contabilizado, mandado para a parte administrativa da logística para poder receber as comissões de viagem, diária, etc. O senhor Adilson Machado, mineiro, que faz o acerto nosso lá em cima, é que comanda essa parte aí, parte de fechamento de PV. Claro, com mais uma equipe, né, trabalha, toda a empresa trabalha em conjunto. Esse trecho aqui tá abandonado, é só caroço, mas fregadeira aqui que deu do livro. Que eu digo, rapaz, toda grande capital tem essas coisas, às vezes praticamente no centro da cidade, essas ruas abandonadas aí, ó. Isso é do estado, é do governo, é da prefeitura, ninguém cuida, ninguém se importa e fica por isso mesmo. Nem tampa um buraco, não roça aí no meio das pistas. Tem problema, igual tem em Recife, igual tem em Porto Alegre, igual tem em Salvador, Rio de Janeiro. Também tem, ó, isso aqui é uma das vias principais que tem aqui em Curitiba. Depois que ela se tornou linha verde, que era uma BR, né? Na BR-116. Bom, fizeram bonito ali onde é a parte mais central, que é a coisa mais linda do mundo. Só que também dá congestionamento, que é o inferno. E aí, dali pra frente tá bonitinho, né? Que é mais área mais VIP, mais central, mas essa parte aqui da mais afastada tá um lixo, abandonado. É, vão terminar, daí tipo assim, né? Pegou dinheiro pra fazer tudo, mas embolsaram um pouco, fizeram só metade, ficou por isso mesmo. Velocidade 70 km por hora, faixa da direita. A linha verde. Tô perto do cliente aí, 7 km praticamente. Devagarinho aí pra não apavorar. Aquilo que eu sempre digo, caminhão em área central é piru de fora. Tem que ficar de boa, quietinho. Qualquer coisa você relar aí, moto, carro, com certeza vai sobrar pra você. Porque é aquela coisa, veículo grande tem que cuidar do veículo pequeno. Esse detalhe aí. A pessoa prefere ficar 2 horas esperando ali embaixo da passarela pra atravessar a rua e não sobe na passarela. Eita, é nós brasileiros mesmo, né? Dá muito congestionamento aqui em horário de pico também. Troço muito, muito mal planejado. É bonita de ver. Mas troço muito mal planejado. Sinaleiros dispostos de formas errada, cruzamentos errado. Galera que passa aqui todo dia sabe do que eu tô falando. Isso aqui é terrível. Metrô
poeirada no nariz ali, rapaz. Esse caminhão carregado de sair do porto ali, tem um caminhão jogando fumaça pra tudo que é lado. Radares, radares e radares, tem que ficar ligado. Linha verde aqui. Quero agradecer aí a galera que tá novo no canal. Aí já estamos indo para os 43 mil inscritos. Até final do ano quero ver se chega uns 50 mil. E galera que tá curtindo aí o Diário de Bordo no Caminhoneiro, o meu dia a dia, as viagens, as brincadeiras. Às vezes tem umas brincadeiras que não agrada todo mundo, mas pode ter certeza que não é nenhuma brincadeira ofensiva, qualquer tipo de coisa, raça, discriminação, não tem nada. É uma brincadeira muito pessoal, muito saudável. Não tem uma brincadeira falando mal de ninguém. Tem gente que não gosta, mas se observar bem pelo lado o lado crítico, não é ofensivo a ninguém, não tem pornografia, não tem nada que discrimine as pessoas. Então às vezes faço umas brincadeiras aí para dar uma descontraída na estrada, além do fato de estar trabalhando. A gente procura sempre fazer esse tipo de descontração, mas sem discriminação nenhuma. Então galera que tá novo no canal, galera que tá nova na comunidade, devagarinho vai se conhecendo. Tem vários vídeos. Peço a galera aí, antes de pedir, já faz um vídeo tal, faz um vídeo desse tipo, dá uma procurada aí que tem 1.700 e poucos vídeos. Tem vídeo de vários tipos de coisa, então tem muita gente pedindo vídeo que eu já fiz há vários tempos. Então dá uma procurada antes, ou pergunta pra mim, Jair, você já fez vídeo de tal? Então dá uma procurada, tem uma playlist ali que dá uma pré-selecionada nos vídeos. Tem playlist, é tipo umas pastinhas que a gente tem no canal ali. É humor, acidente, é instrucional, dica de estrada, é entrevista com a galera, papo de boleia. Então dá uma olhadinha na playlist ali, às vezes você vai encontrar esse vídeo aí que você tá procurando, hein? Que sempre que eu vejo algum comentário que tem já o vídeo, não tem como eu ficar respondendo. Já fiz esse vídeo, tá lá em tal lugar. Porque não tem tempo, é muita gente, não dá para ficar procurando vídeo para passar para cada um. Então a hora que tiver um tempinho, dá uma procurada, dá uma olhada, ver se já fiz esse vídeo. Essa playlist ali classifica, separa um pouco os vídeos. E não estão todos ali, né? Mas foi de uns meses para cá, comecei a fazer essa playlist ali, por opinião, por crítica e ajuda da galera aí, eu fiz essa playlist ali. Então dá uma olhadinha que às vezes pode se tornar, se encontrar o vídeo que você procura ali. Aqui essa parte era muito envolvida com caminhão, ainda tem bastante coisa que mexe com caminhão aqui, mas depois que fizeram o contorno aí, saiu muita gente daqui, porque ficou, como dizer, ficou ruim, né? Quase não passa mais caminhão aqui, então a galera procurou se mudar tudo para outras áreas aí. Vou pegar a marginalzinha aqui. Aqui é o antigo posto Brasília, ó. Galera vinha pegar carga pra cá. Ficava tudo nesse posto Brasília ali da frente, na esquerda. Era um posto bem conhecido, hein? Era não, é ainda. Era referência. Apesar que é um posto bem pequeno para frota de hoje, né? Antigamente era pouca coisa, cabia muita caminhão ali, mas hoje em dia é muito pequeno para frota de caminhão. Vamos tentar achar o endereço, não sei aonde que é, nunca fui nesse cliente, me explicaram mais ou menos aí. Eu tô indo pelo GPS Google Mapas para ter uma básica referência, porque quem tá de caminhão não dá para usar o Google Maps como referência definitiva,
por causa que ele não sabe o tipo de veículo que você tá, né? Assim como dá. Agora esses outros GPS comum, ele não dá pra você usar ele como referência definitiva, porque ele é muito... Deixa eu ver aqui. Às vezes quando a gente vai num lugar usando esse tipo de GPS, você não pode confiar totalmente nele, né? Alguns lugares que a gente conhece, a gente tem uma base. Deixa eu ver aqui com essa coisa meio estranha. Certo, para quem roda com caminhão nessas áreas centrais, é você adquirir um GPS específico para caminhão. Já tem, viu? É só você procurar. Esse Eagle My Way, você encontra aí, é só jogar no. Só que tem que saber mexer, né? Se não souber configurar, também não vai resolver muita coisa não. Então você tem que procurar configurar ele para caminhão. Só que é aquela coisa, sempre digo, né? Pra você ter uma referência do que é mais ou menos próximo. Qualquer dúvida, você para, pergunta se o caminhão passa lá, para numa lanchonete. Oh, o GPS tá me levando por aqui, você sabe me informar se passa caminhão aqui, se dá altura, se isso, aquilo. Então é só uma síntese ali de você estar utilizando o GPS pra chegar mais próximo. Mas não se confie totalmente, porque... GPS, como eu disse, ele te leva em lugares aí que às vezes não é onde você quer ir, né? Acaba te quebrando as pernas, né? Diz que esse cliente aqui é enjoadinho pra entrar, ruim. Vamos tentar ver o que que dá aí. Preferencial do cara e o cara fica parado ali. Tem gente que só dirige, não vê placa, né? Às vezes acaba. Na dúvida é bom parar, né? Essas ruazinhas assim de bairro, não dá pra confiar muito em preferência ou não, né? Tem que estar sempre ligado. Melhor dar uma paradinha, dar uma olhada, melhor que enfiar a cara e levar um cagaço aí no meio da. Numa pista assim. Então tem que estar ligado. Tô quase chegando aí, falta. É pra ser aqui, viu? Autoglass, Sunglass. Que entrar em L pela direita. Tentar ver o que que dá aí. Acho que vou ter que vou vir aqui e vou lá ver primeiro como é que faz.